Uma coisa, esse puta tá pedindo pro bloco dos criar. Pode ir lá pra Radinho, viado. Pode ir lá pra Radinho. Ei, Diniz. Porque justamente Pronto. não teve que ele, né? Ele não conseguiu Alô? chegar a um consenso, aí ele mandou esquecer, pelo menos essa, por enquanto. E Não, aí, Diniz? eu vou andar só de GoPro agora, cara. Andar de roupa. É, papo Anda de. reto. Ô, Dá você é um foda, jeito. Diniz. Tive que segurar só onda lá, pô. Vai ficar malando. Boa-vindas. Aê, pô, chegou, arrombada. Aí, hoje eu fiz o bagulho lá da cocaína lá, ó. Cadê? Deixa eu ver quanto eu botei aí no bagulho. Ó! Oh, aí tá certo. Cadê? Deixa Deixa eu eu ver ver até aqui. tirei print. Falei Cadê? com eles lá, Rodrigo. A galera que lava. R$ 37.945 que eu botei hoje lá. Quanto? 37 mil. Fechou. Tirei print Ei, aqui. Rodrigo. Oi. Ei, Rodrigo, aconteceu um belzão aqui. É mesmo? Como que é isso aí? O que aconteceu? Porque os caras da TCP foi exonerar o Diniz. E eu tava seguindo os caras, pô. Aí deu um Como que é? PTzão. Peraí, não entendi. Os caras da TCP foi exonerar o Diniz. Visão, né, Aí tropa? É isso. eu tava seguindo os caras, né? Aí pegou. É isso, tropa. Valeu, que já deixa o like, fortalece aí, que a tropa vai punir GT azada insana. Já conheci vários caô, mas eu tava vendo o bagulho aqui do PSG, né? Mó pior, mas resolveu. Resolveu Só já? tem que Já. resolver esquecer a É. coisa. Só esquecer, cara. E ele Eu nem meteu que conheço direito no eles. bagulho e tal. Mas o foda é que eu perdi Glock, perdi Pô, murcha, aí você perdi. me fode, hein? Mas o cara não te devolveu lá não, cara? Não, não. Caralho. Sim, aí eu falei lá com a galera que lava. Ele está E aí? cobrando 25%, mano. Puta que pariu, 25 é muito, mano. Mas você falou o valor que nós tem? É. Falei. Não, faz assim, ó. Faz assim, ó. Nós vai Calma lá aí. fazer. Nós dá, tipo assim. Dá uma quantia de coca pra ele e vocês abaixam, pô. Faz assim, nós dá uma quantia Não. de coca. Fala não, tá errado, mano. Tá errado isso aí, mano. Você é louco? Oxe, que camisa amarela é essa que eu arrumei aqui? Não. Se quiser, 15, mano. Então, eu falei que depois eu ia resolver com a galera aqui. Eu deixei só no aguardo. Se não, quebra nós, porra. Exatamente, 25%. 1 milhão dá o quê? 250 mil pra eles, pô. É foda. Vai Ah, pagar a não. galera como? Não. Tô ligado, minha tropa. É isso. E aí, nós já tá com 5 cidadãos aqui. Ah, Cidadão, né? Bandidão. Bandidão, tá. é. Ih, vai dar merda pra uma DM lá que salvou o Luan. Oi, Pra Ana, ele vai vai dar dar merda. merda. Eu ainda perdi 39 mil de dinheiro sujo. É, foda. Luan, Oxe, muito o burro. Rodrigo, oxe, o Eu meu. falei, Luan, guarda o dinheiro. É a primeira coisa que eu fiz, filho. Já tava com 37 mil, filho. Eu fui lá, guardei dinheiro. Perdi foi nada. Foi nada, né? Perdi 2 sacos de lixo, eu acho lá. Tá safe. Foda. Mas foda que os caras mataram na área do safe lá, isso que é o foda. Então, o certo. Não, deixa eu pensar aqui, seja. Tava em ação, Rodrigo, foi certo. O quê? Né, os Mas caras que mataram na lata em eles não ação. sabiam. Eles falaram que sabia que eu tava dentro do carro, eles não sabia, cara. Em nenhum Não momento sabia? eu mostrei que eu tava dentro do É carro. porque o fumezinho do meu carro Ô Luan, cortou ele ela. nem Só sabia que porque era eu tu. falei. Ô Luan, Então, ele nem ele falou que eu sabia. tava dentro do carro. Não, o Luan também gosta muito, porra.
Ele falou que eu sabia que eu tava dentro do carro, que eu deu. Ele falou que sabia que eu tava dentro do carro, que deu um tase em mim, só que eu não saí. Como é que ele sabia que eu tava dentro do carro? Se em nenhum momento eu mostrei que eu tava. Porra, ele veio Só me lá perguntar na no privado. praça. Ele veio me perguntar no privado no Discord. O vermelho é o Luan. Ele nem sabia que era tu. Ah, eu não falei nada, nem respondi. Não tem que responder esses perguntas. Eu nem olho, nem se o cara vai me trocar papo comigo, nem nada. Uns trombar no Quero meio da papo. rua também. É só aplicar. Acho que eu Quantas continuo polícias tem sem. na City aí? Tava com duas PTR aí. Tava não, ainda tá, né? Complicado, hein, mano? Tá foda. Ah, mas tá crescendo a cidade, isso que é bom, né? Isso que importa. Sim, Olha, ó. sim. Hoje tem 27 Sim, pessoas. tem gente pra caraca hoje. Ontem só tinha o quê? Mais 10, 11, por aí. Só tem Vai 27. ser rapidão. 50 pessoas na cidade já é. Sim, já é coisa pra caraca. Cidade Tem enorme. quatro na patrulha. Você tá em live de novo, Denise? Não? Tá em live? Acho que eu vou abrir agora também, vai. Abre, abre. Tem um bagulho pra compartilhar. Posso compartilhar lá no Discord deles? Ela O falou. quê? Lá no Discord deles tem um Ah, bagulho de compartilhar. você tá em live na hora? Não, Eu tenho um eu. jeito de subir lá na caixa d'água, quer ver? Mas é por aqui, ó. É. Aí, calma aí. Eu vou lá no hospital. Dar um back lá no hospital rapidão. Moleque, tem gente pra caraca na patrulha, filho. Uns Valeu. dois, três, quatro, cinco, seis, nego. Maluquice. Aqui, ó, é numa churrasqueirinha aqui, ó. É aqui, vai pra onde? Em live entre as sugestões aprovadas. Servidor de divulgação de lives aqui. Quem é que tá nesse cortezinho? Quem tá nesse corte aí? Isso aqui não passa, Denis. não. Não lembro onde É o que eu achei. meu. É meu filho. Esse é o Denis. E aí, Diniz, tá Minha tela enxergando tá as toda coisas? preta. Qual foi? Botaram um bagulho em mim. Botaram um capuz, filho. Na cara de pau aqui. Saiu, saiu. Saiu. Aqui, ó, aqui, ó. A caixa d'água aqui, ó. Aqui, ó, olha aqui, ó. Oh. Quem Eu tava ali? Volta, gostei. volta. Olha lá, volta aqui, volta aqui. Olha lá, tá vendo? Olha pra cima. Peraí, peraí. Aqui na caixa d'água. Olha os caras, sai daí. É. Tá morrendo, Lu? Só macaco, velho. Tá? Quê? Tá morrendo? Quê? Tô. Bora lá no hospital então. Vou ficar só um pouco. Só um cadinho de vida. Vai ficar com a vida assim. Só um raladinho no joelho. Mano, se vir polícia, nós vamos atirar aqui nessa porra, hein, mano. Se entrar na favela, o caralho. Não, mas eu já mandei um papo de um polícia que conversou comigo Ah, é ontem. ontem, mó bagulhão de polícia conversando, mó tempão, eles dois É. enrolando. Polícia é o corrupto. Sabia, eu falei, Lisboa, que ele era Ah, não, polícia. mas tem uns corruptão lá que tá suave também. Ah. Ih, É. tá dando travão. Ô, eles cobrou 10 mil de mim, cara. De... Não, cobrou 10 mil. Aí, ó, aqui, ó. Então, mas aí você tem que vir correndo lá da caixa d'água e pular aqui, ó. Deixa eu ver a caixa d'água aqui, é máximo. Bag aqui no hospital rapidinho. Não, Agora desce tô aí, com a desce da cara caixa d'água descansada. e vem correndo sentido Beleza. aqui. Eu vou tirar uma selfie aqui. Tira aqui sentido aqui, ó, deixa eu ver. Eba. Como é que é? Que dá aquelas mãozinhas. É pisse, cara aí. Tira. Esse. Aqui, aqui. Ah, tá aparecendo. Calma, Tá me vendo aqui? PA. Sim, ó. B barra. Opa. E... E o barraco serve pra quê? Assim, ó. O barraco Tá serve vendo pra aqui, ó? quê? Dá pra ler? Guardar bagulho Ah. no baú. E só. Ah, tá, né? Pra não ficar na mão. Que isso? Buguei na porta. Ah, de tanto Vai tempo vim cá pro hospital, já sei até o caminho. pra cá, Luna.
Já sei como dar fogo, caraca. Caralho, se eu pular aí, vou morrer. Pra cá, Rodrigo. Vou quitar, velho. Qual foi? Tá bom? Tá deitado no chão por quê, cara? Aqui tá bom? Não, tá deitado no chão. Entregar uma máscara pra mim daqui a pouco. Não. Acaba mandei, aqui. Mandei no chat aí. Acaba aqui o hospital entregar a droga. Fazer a boa. Tem que comprar mochila, filho. Tô sem mochila. Não quer enviar. Tem mochila aí, alguém? Calma aí, calma aí que eu tô subindo aí. Não. Eu tô precisando. Tô subindo aí. Eu tô aqui no hospital só dois minutinhos aqui, falta um tiquinho de vida. Que é da hora, hein, caixa d'água, pá. Se pá, dá pra subir ali, só tem que ver o esquema, mas dá. Aqui é facinho subir. Aqui tem como dar pezinho? Não sei. Desce, esse é bem... Opa, dá pra pular ali, ó, e subir na outra da direita. Não, não dá. Ah, dá pra subir naquela ali, ó. Aqui é o meu demais. Pula. Falta muito aí, mano. Lá. Esse aí. Lá. Aperta a chave aí, Jeff. Foto. Eu vou entregar a droga. Vai lá, qualquer coisa. Eu tô indo no hospital agora também. Tá, já. Então, vamos fazer aquele esqueminha. Quem entregar as drogas, fica sempre um na praça. Eu vou ficar na praça, então. Aí só vai passando dinheiro pra mim e eu vou guardando, mano. Calma aí, filhinho. Mas a gente tem que reservar. Ah, não, não tem como sair, não. Vamos lá, pode falar. Entendeu? Vamos reservar certinho quem que vai, quem que não vai. Se faltar moto, nós compra qualquer coisa aí, quem tiver precisando de motoca, tá ligado? Eu só tô com esse carrinho aqui. O carrinho corre a vira, tá? Eu também só tô com um ômega. Não. Carro não. Carro é bucha. Porque carro os caras param. Tem que ser moto, pô. Tem que ser motoca. Eu vou emprestar as minhas lá, quem quiser pegar não. Lá. Eu tem dou que ter um preciso que... bom pra não dar bug, tá ligado? Quem quer isso, dois? Eu vou liberar minha droga. Não, eu vou liberar duas, cara. Aí fica. Aí libera mais também, se. Você vai no meu ar, você vai no meu ar, você libera uma moto, pô. Você correndo aqui no hospital. Ô, vamos ver. Quantas drogas tem? Quantas tem? Se pá, a gente pega tudo agora. É, retirar. Cocaína tem 420. Dá 4. Não, dá pra ir, ó, e fora isso... Tem quantas motos? Tem moto pra caralho. Ah, dá tirar. Cada um bota 100, cada um bota... Ó, folha de cocaína tem 396 folhas, mano. E pasta tem 4 só. É, nós vai também arrumar lá as pastas lá. Quem que vai ficar na pasta, quem que vai... Eu vou lá pra colher as folhas. Não, colher as folhas? Não, tem que não, fazer as cocaína. Então. Vai colher lá? Então fechou. Quer de Hilux ou vai de... Esse daí? A Hilux, né, que cabe mais. Deixa eu só curar aqui no hospital. Ah, então calma aí, filho. Não, faz o seguinte, vai lá, pode ir na garagem lá. Ó, tô chegando aí na favela. Aí, eu gosto assim, coletividade no bagulho. Agora nós vai pra frente, mano. Cheguei. Só vou pegar a moto. Vai ficar de motoca? Eu vou de motoca, vou liberar a Brás, por favor. Quem vai pegar a brosa aqui? Eu preciso comprar uma mochila, calma aí, comprar uma mochila. Ah, nós compra aqui pra você, calma aí. Já compro, já passo. Eu também não precisava, velho. Também tá sem mochila. Tá. Só tô recatando. Apesar que pra entregar as drogas também precisa da mochila. Assim. Opa. Que é, velho? Eu fico puto quando eu acontece isso. Ó, vou dar CB1000, hein. CB1000zinha. Não. Eu quero a CB1000 tá ruim. Deixa eu ver, tem kit, repara aí? Não, né? Não. Tá. O Luan tem, o Luan é mecânico. O Luan é mecânico, papo é. Tem, eu não vou. Levaram tudo, meu filho. Aí, meu dinheiro. Ele tinha. Aí, Luan, tem bagulho pra consertar o carro? Tem. Bora, tá, me tu dá pergunta dinheiro, qualquer aí, hora? Tem. Me dá aí que eu vou lá comprar. O cadastro tinha sido parado, né? E ó, o polícia ali, ó. Aí, eu quero nem nessa, velho. O quê? Eu quero nem nessa daí. Quer ir nessa? Tá. Tô. Aí, como é que vai ser minha bros? Quem vai me pegar?
Não, vou pegar. Calma, guarda seu carro ali primeiro, tira ela daí. Guarda. Mas você não vai com meu carro? Não, cara, eu vou com a XT. Eu vou emprestar a XT pros moleques lá. Guarda seu carro lá. Se cuidado precisar, pra não guardar a moto. Deixa eu ver se não vai guardar a moto. Tô aqui na aqui. Tá, vou entregar a XT pra vocês aí. Tá. Vamos fazer essas entregas aí. Capam, pinha. Finalizar esses produtos e depois nós vai lá farmar todo mundo. Ô, oh, porra, viado. Daqui a pouquinho nós já tá forte de novo. Então nós terminando isso aí, eu solto uma moedinha pra cada um aí. Apesar que tem que limpar o dinheiro primeiro. Mas aí, se eu conseguir... Enquanto isso, enquanto vocês vão fazendo a correria da droga, eu vou tentando limpar o dinheiro. Já. E nisso aí, depois eu pago o salarinho pra nós quando nós finalizar e vai todo mundo lá farmar, mano. Já. Enquanto isso, eu também vou comprar a casa lá, a mansão lá, pra ficar forte pra nós fazer a logística da droga, tá ligado? Uhum. O cara tá ligado, ó. Quem tá aqui na favela aqui, ó, pode pegar a motoca aqui. Tem a XT aqui, demorou? Meia, meia. Bora lá, vou buscar, bro, esse que vou falar com a Admin, vou falar com a Admin. Hoje ele tá atendendo. Bora lá buscar a moto pra você, manda aqui. Calma aí, eu tô no escritório ainda. Sou eu que tô aqui, cara. Ah, eu também. Pessoal, assim que o God chegar, eu vou sair da conferência aqui com vocês, mas aí logo eu volto, demorou? Eu vou comprar a casa lá. Já, eu vou comprar a mochila, então. Ó, chamado atendido por aguarde local. Sai aqui rapidão. Beleza. Cadê onde comprar a mochila aqui? Tá acabando, já tá no finalzinho. Eu tô indo buscar, não vai lá pegar minha moto. Tô aqui fora, Luana, S10. Já é. Não, deixa ele vir comigo que eu já vou liberar o Bros pra ele já ir depois. Pode ir, eu. Já. Eu beleza. Tô. Aí, fui liberado. Foi liberado. Vem. Tive alta. Teve alta. Aham. Uhum. Lógico. Não é safado. Abre essa aposta. Ah, esse RP tá maneiro, não foi melhor que o outro. Lógico. Cadê o mochila? Como assim? Não tem dinheiro suficiente? Ah, tem que ter dinheiro na mão, né? Tô com dinheiro no banco. Libera a minha brasa aqui pra você. Aí, eu tô sem mochila. Muito engraçado, tinha que ver, mano. A gente foi no RP, só eu e o Luan, tá? A gente tava procurando RP. Aí a gente foi comprar mochila, a gente foi comprar algum negócio. Sem querer o Luan começar a assaltar a lojinha. Ai, muito engraçado, a polícia veio. Ó, eu comecei da fuga, só que eu perdi o controle. Fui pro meio do mato, do nada. Travou o PC, filho. Do nada eu tava no meio do mato voando. Aí eu morri, eu tomei banho porque eu fui pro meio do mato. Ai, eu fiquei puto, mas foi muito engraçado. O Luan, polícia, me ajuda aí que eu não sei parar de roubar, não. Calma, cara, eu falei isso. Não. A polícia aí, botou a arma na minha cabeça, porque eu consegui sair do bagulho. Não, aí o Luan, aí ela, vai se render a ele, sim, não tem nada a ele. Crítica tem a trocação, alguma coisa assim. Vixe. Cheguei aqui na favela. É vida louca. RP, a gente não te esquece. Relaxa, por daqui pra frente só piora. Aí, ô Luan, fala pra tu. Quando a moto estiver esgoelando, se estiver correndo muito, você para de acelerar, velho. Senão o motor explode. Depende, assim, não é que explode, é que ela para de andar. Peraí, para de falar. Que, Rodrigo? Dá, pô, por isso que eu falei pra ele lá pegar. Peguei aqui os 10. Vou entregar 100. Mano, o ômega tá bugando muito, filho. Toda hora que eu passo tem um ômega meu na rua. Na favela tem um, na praça tem um.
Toda hora o carro tá bugando, filho. Tem Eu tô vários sem pontos mochila. no meio do nada. Meu. Eu tô comprando. Tem dinheiro pra comprar, não? Não. Eu tenho uma amiga também, mano. Eu tô com 4 mil só, filho. Acabei de comprar uma aqui, sobrou 4 E o Rodrigo, tá com mochila, fodeu. Bora lá. Comprei a mochila. Tá tirando, né? Pra pronto. Vai, poxa, tem que ouvir. Preciso pegar a Hilux lá com o Rodrigo. Vou ter até o do PSG Wood aqui. Tem 400, dá pra entregar 100. Não, dá pra entregar 120. Eu entrego 120, ele entrega 120. Não, ainda vai por 130 por aí. 130 por aí, 133. É, não perder não. Só vou pegar assim. 442. Perdei 442. Algema, capuz, cocaína. Oi. Vou pegar assim. Baixinha. Mata aqui. Se aparecer a polícia aqui, elas vão vir pra cá, mano. 4, 2, 6. Pronto, tô sem cocaína já. Dez k. Começar a fazer a boa. Daí então. Pegando as mochilas aqui, tu sei. Você já tem mochila aqui? Já comprei minha mochila, já tô até começando a entregar. Caralho. Não, porra, mas o Lenin já tem mochila, ele disse. Tava com 14 mil aqui, comprei a mochila. Arma. Que bolo. É o quê? Você leva lá pro Flamengo, então. Bora lá sacar o dinheiro. Lógico. O patrão seguindo, é só pra dinheiro aqui, ó. Dinheiro pra comprar até 3 mochilas pra cada um. Eu gosto dessa moto dele, né? Eu não bati, não. Eu não bati. Vai ser se tivesse batido. Eu não bati. Sei. Eu empinei, mas eu saí da tela. Brother, aqui tem que ser rápido. Caiu, subiu? Não. Sacar aqui 60 mil. Ixi, fica sacando. Caiu pra aí. Thank you.
É, mas a moto do mano aqui já foi de vez. Quer entrar mais nada. É pra fuder mesmo. Ô, Lucas. Oi, vida. A moto dele travou, não quer mais não. Oxi. Calma aí, já a gente chega aí. Acho que ele consegue dar barra DV, né?